gostaram daqui. Tô dando um coração pra quê? I love you so much, Cuca! Pisa menos, Cuca! Pisa menos, mas tá assim! Eu tenho, tipo, gente, tô aqui gravando um clipe de corpo sensual. Fumando o cabelo pra não ficar todo babado. Então, oi, que ela é a minha equipe maravilhosa. Uma sensação ali muito compenetrada. Isso aí, galera! Hashtag corpo sensual. Menorzinha. Ela cola. Ela cai sozinha.